aprender um pouquinho mais de SQL e estar envolvida aí com a gente nesse evento que a SolidKey está proporcionando para a gente aqui no Brasil, tá? Bom, eu vou fazer aqui também a apresentação, vou mostrar para vocês como que a gente faz para integrar alguns dados que a gente tem dentro do SQL Server com um formato de mapa, né, com o que a gente consegue trazer com uma versão geográfica de informação, e vou seguir nessa linha. Aqui embaixo tem meus contatos. Eu sou diretor de operações da SolidKey do Brasil, é uma subsidiária aqui do Brasil da SolidQuality, da SolidKey, na verdade. A gente tem essa empresa rodando em mais de 20 países ao redor do mundo, e aqui no Brasil a gente está com um time aqui montando a subsidiária daqui. Tem meu e-mail, que é denogari@solidkey.com. Se vocês puderem me mandar e-mail, se quiserem mandar e-mail para alguma coisa, dúvida da palestra, ah, eu estou com dúvida em cima de algum assunto relacionado à SQL Server, mas não é dessa palestra, posso te mandar e-mail? Pode, fica à vontade, não tem problema nenhum em me mandar e-mail com relação a isso, tá? Bom, tem meu Twitter aqui, é o @DiegoNogari, e embaixo tem meu blog, www.diegonogari.net. Eu tinha meu blog lá na Solid, que era os blogs.solidkey.com/denogari, mas por uma questão de SEO, de Search Engine Optimization, a gente acabou tirando o meu blog de lá para não dar problema nos outros blogs da companhia. Mas a gente já está regularizando esse assunto, tá? Então, logo mais a gente vai estar resolvendo isso daí, se eu não puder acessar de novo meu blog dentro da SolidKey. Bom, queria agradecer novamente a Solid por estar proporcionando para a gente o patrocínio desse evento, está disponibilizando todos os funcionários da Solid aqui do Brasil para poder trabalhar em cima desse evento, fazer essa apresentação de forma gratuita para vocês. E queria agradecer também ao Jorge e à Amy lá da IDERA, que nos proporcionaram aí a presença, a participação deles como sponsor desse evento. Então, eles também estão nos ajudando, estão dando algumas apresentações, essas micro palestras entre uma sessão e outra que eles estão fazendo, é bem importante para a gente, que eles são um parceiro global nosso e a gente quer sempre estar contando com eles e tendo essa participação do pessoal da IDERA. E eles que disponibilizaram para vocês, inclusive, esses brindes, esses vouchers de 25 dólares que o Fabiano comentou, foram o pessoal da IDERA que conseguiu ceder para a gente. Então, queria agradecê-los novamente por esses brindes aí para eles. Bom, como o Fabiano tinha comentado na primeira apresentação, alguns dos nossos serviços que a gente está focando aqui no Brasil hoje em dia são esses três que estão mostrados aqui nesse slide, que é a execução do Health Check. Esse Health Check é um produto, é um software proprietário que a gente desenvolveu. Ele foi desenvolvido internamente pelo time da Solid, se não me engano, lá da Espanha, o pessoal de lá que desenvolveu essa ferramenta. E a gente roda essa ferramenta em alguns clientes nossos, e essa ferramenta, ela analisa, ela monitora a parte de hardware e software relacionado ao SQL Server e tira uma porção de apontadores e indicadores de performance em cima do servidor de banco de dados, no qual a gente consegue ter, baseado nas melhores práticas de desenvolvimento de SQL Server, a gente consegue definir alguns pontos de melhora em cima do ambiente, seja na parte de configuração de hardware da máquina, quanto na parte de configuração do software, configuração do SQL Server. Então, isso daí está tendo uma repercussão bem interessante aqui no Brasil, e já tem uma repercussão bem interessante aí no mundo para a nossa companhia. A gente tem um outro serviço que é de administração remota, que a gente monitora o ambiente de vocês, a gente faz o serviço de DBA, só que em vez de ter um funcionário presente 100% do tempo dentro da sua empresa, a gente faz esse monitoramento externo. Então, a gente coloca diversos scripts nossos, coloca diversos apontadores nossos dentro do seu servidor, que fica monitorando isso daí, e a gente fica monitorando esses indicadores, esses scripts. Com base no que está acontecendo ali, a gente toma alguma ação ou não. A gente tem ações preventivas e ações proativas. Então, isso daí, quem quiser mais detalhes depois pode entrar em contato com a gente, que a gente passa para vocês aí com bastante detalhe como funciona cada uma desses serviços que a gente faz. Outra coisa que está rolando bem legal aqui no Brasil são esses treinamentos in company, no qual a gente cria e entrega um treinamento focado em cima da sua necessidade.
Então, por exemplo, se você quer fazer uma. Você está precisando dar um improving dentro da sua companhia relacionado à business intelligence. Então, a gente vai e cria um projeto de business intelligence dentro da sua companhia, dando treinamento, ensinando tudo que você quer saber sobre aquele assunto. Ah, eu queria um treinamento sobre execution plan. Foi o que o Fabiano apresentou há pouco. A gente consegue lá criar, monta um treinamento baseado em cima da sua necessidade. É um treinamento específico para a sua empresa, para o seu time. A gente vai mostrar, a gente vai ensinar a fazer, a gente vai levantar os pontos importantes, os pontos interessantes para você trabalhar em cima disso daí. E vai ser bacana porque vai ser focado em cima da sua necessidade. Não tem um, não é algo genérico. Então, são três pontos aí, são três serviços que a gente atua bem aqui no Brasil e que rola bastante, bastante entretenimento com o produto de SQL Server. Bom, aqui tem alguns dos nossos clientes ao redor do mundo. Esses aqui não são clientes só do Brasil, a gente não. Esse slide aqui é um slide global que a gente está utilizando. A gente está montando aqui no Brasil então, nosso portfólio de clientes nacionais. Acho que logo mais a gente consegue apresentar isso para vocês aí, que é bem interessante. Bom, eu vou focar aqui na nossa conversa, nessa nossa apresentação aqui, coisas bem simples. A gente vai mostrar o que são os dados geométricos dentro do SQL Server. Eu não vou nem passar pelos dados geográficos, vou direto no dado geométrico, que é o que a gente vai estar focando aqui para montar realmente essa parte dos mapas. E depois a gente vai ver como integrar esses mapas, que são dados geométricos, dentro do meu reporting service e trazendo algum tipo de informação relacional, enfim. Dá para fazer esse tipo de link entre as duas sessões, tá? Bom. O que que é esse dado geométrico? O que que é na. O que que vem a ser esse dado geométrico? Ele é um tipo de dado que foi criado dentro do SQL 2008. Então, desde o SQL 2008, eu consigo trabalhar com dados geográficos e dados geométricos. Eles são um data type normal, como um int, como um varchar, como um booleano. Ele é um data type. Só que ele permite que eu armazene informações relacionadas a um dado geométrico, que seria um polígono, seria um ponto, uma linha, ou um dado geográfico, que seria um ponto relacionado à longitude e latitude. A gente vai ver aqui alguns exemplos de como isso funciona e fica bem interessante para a gente conseguir localizar essa criação, essa funcionalidade desse data type dentro do SQL. Como ele é um tipo de dado CLR, um Common Language Runtime, esse tipo de dado CLR foi criado desde o SQL 2005 para você poder trabalhar com código gerenciado. Então, eu posso, por exemplo, criar uma DLL em C Sharp, importo essa DLL, faço as referências dela dentro do SQL Server e utilizo essa DLL como um componente do meu SQL Server. Isso daí é o tal do CLR, é o tal do Common Language Runtime. O dado geográfico ou geométrico, ele é um tipo de dado CLR. O que isso permite? Ele permite que eu consiga utilizar alguma função, utilizar alguma métrica que eu tenha dentro do SQL, que já foi configurado naquela minha DLL, para utilizar dentro do SQL. Então, por exemplo, se eu preciso localizar um ponto entre dois pontos dentro do SQL Server, eu não preciso criar um algoritmo para isso. Eu vou lá e utilizo simplesmente uma função já pronta que vai me retornar esse ponto entre esses dois pontos que eu estou procurando. Se eu quiser fazer, por exemplo, um polígono que está tendo uma intersecção com outro polígono, eu posso fazer isso. Eu simplesmente vou lá, chamo uma função, passo o parâmetro para ela e pronto. O SQL já tem isso daí pronto, já está dentro desse meu dado geométrico. Então, isso economiza para a gente uma boa parte de programação. A gente economiza um bom tempo de desenvolvimento, não precisando se preocupar em inventar roda. A gente vai simplesmente utilizar uma função, utilizar um método que já tem pronto dentro do meu data type, que vai me permitir fazer isso daí. Eu vou focar, eu vou estar me preocupando em fazer o meu negócio acontecer, não me preocupando em como que eu vou ter que resolver um problema tecnicamente. Isso daí é uma boa visão que a gente tem para trabalhar com esses dados geográficos e dados geométricos dentro do SQL Server.
Por padrão, quando a gente armazena essa informação dentro do SQL, é armazenada a informação no conceito de hexadecimal. A gente vai ver a informação, vai ter um monte de zero, um monte de número, vai ter um X, vai ter um A, um B, um F. Isso daí para a gente, a olho nu, fica estranho de interpretar. Só que, como ele é SLR, eu posso mandar converter isso para texto e ele me devolve a informação, certo? Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada aqui no que eu consigo fazer com o SQL. Para isso, eu vou compartilhar aqui o meu desktop e vamos seguir aqui. Deixa eu só compartilhar o meu desktop. Ô Fabiano, Felipe, tá tudo tranquilo por aí? Eu não estou acompanhando as perguntas aqui. Tem alguém com alguma dúvida, algum problema? Não, Rogério, sem novidade por enquanto, cara. De boa. Quando carregar o meu Merge Intuit, vocês me avisam? Eu te Perfeito. aviso, claro. Bom, eu criei aqui alguns exemplos para mostrar dentro do SQL Server Management Studio, algumas formas de a gente se trabalhar com dados geográficos e dados geométricos, né? Esse primeiro exemplo que eu vou mostrar aqui é um exemplo que eu crio um estado. Eu criei aqui bem grosseiramente alguns pontos para traçar São Paulo e para traçar o Rio de Janeiro. E vejo uma intersecção entre eles e coloco duas rodovias, na verdade, uma indo de São Paulo ao Rio, uma indo do Rio a Minas Gerais. Depois a gente vê essas intersecções, tá? Vocês já estão vendo o meu Management Studio? Sim, já estou vendo, sim. Ah, legal. Bom, eu vou começar aqui da seguinte forma. Eu vou dar um use TempDB para a gente poder criar as coisas aqui no TempDB, para não ficar tendo que criar um banco de dados só para isso, né? Vou criar aqui duas tabelas, uma tabela chamada estado e uma tabela chamada rua. Reparem que o tipo de dado que eu estou utilizando aqui, quando eu quero armazenar o meu dado geométrico, é o tipo geometry. É um tipo de dado normal, como int e como varchar. Simples assim, eu consigo criar um item aqui no meu dentro um campo dentro da minha tabela, ele vai ter aquela informação. Deixa eu só dropar essas duas tabelas aqui. Que para variar, eu fiz os testes e não apaguei a tabela. Legal. Agora vou criar as duas tabelas aqui. Perfeito. Vou inserir aqui nessas tabelas, na tabela de estado, vou inserir dois estados, o Rio de Janeiro e São Paulo. E na tabela de rua também vou inserir duas ruas, uma rua chamada São Paulo-Rio e uma rua chamada Rio-Minas. Reparem que aqui, olha como eu estou passando informação para ele colocar o meu polígono, para ele criar o meu estado de São Paulo, que é o que eu estou chamando ali. Vai ter aqui, ó, geometry, uso o dois pontos duas vezes, st, para falar que é de uma string, gel from text. Então ele vai pegar essa informação, eu estou passando para um parâmetro dentro da minha variável, dentro do meu data type geométrico, falando, ó, você cria uma forma geométrica para mim a partir de um texto e passo aqui a informação para ele. Falo que é um polígono, falo qual que é o ponto inicial dele, baseado em coordenada x e y, e vou passando todos os pontos para frente. Um detalhe importante de um polígono: ele tem que começar e terminar no mesmo ponto. Se eu começar ele num ponto e terminar em outro ponto, ele dá problema. Quer ver? Deixa eu fazer aqui. Ó. Vou copiar aqui um estado aqui e vou falar. Reparem aqui, ó, ele começa o meu polígono na posição 0 e 25, coordenada de latitude e longitude, x e y. Eu vou terminar ele, em vez do 0 e 25, vou terminar no 0 e 26. Aqui, vou tentar inserir. Olha o que ele vai fazer para mim, ó. Ele deu um problema, ele deu um erro aqui para mim, falando que o polígono que está sendo inserido, ele não é válido, porque o ponto de início e de fim não são os mesmos, tá? Então, o que isso significa? Que para eu colocar
um polígono dentro do meu campo geométrico, eu preciso que ele inicie e termine dentro do mesmo ponto, certo? Se eu precisar colocar um polígono, na verdade, precisar colocar algum item geométrico que ele inicie num ponto e termine em outro ponto, o que eu vou ter que fazer é adicionar uma string. Olha, reparem que o polígono, que é onde ele vai começar e terminar no mesmo ponto, eu uso o parâmetro polygon, certo? Para linha já é o seguinte, eu uso aqui o line string. O que ele vai fazer? Ele vai traçar uma reta, pode ser uma reta com vários pontos, tá? Ela pode ser uma cobrinha, não teria problema nenhum, mas ele vai adicionar isso daí, tá? Bom, já adicionei aqui minha cidade, deixa eu ver se eu adicionei também a rua aqui já. Também já está adicionada. Beleza. Eu vou fazer uma busca aqui. Vou trazer aqui, ó. Vou selecionar tudo que tem na minha tabela de rua. Veja aqui, ó. O meu dado geométrico dela está vindo em hexa, tá vendo? Um monte de 0, 1, 4, 8. Como que eu faço para ver essa informação aqui que eu estou trazendo em formato para olho humano, para formato que a gente consegue interpretar isso daqui? Lembra que esse cara, ele é um cara do tipo CLR? Então, esse campo do tipo CLR, ele me permite que eu possa chamar um método chamado toString, e ele vai me retornar essa informação a olho nu. Então, vou lá, faço a execução, faço a busca, e olha o que ele me trouxe aqui, ó. Polygon 0,25, 25,50, 55, 48, e por aí vai. O que que isso faz? Ele monta o meu polígono de acordo com o que eu tinha inserido anteriormente. Se eu fizer essa busca aqui sem utilizar o meu toString e fizer a busca para cá, como ele tem uma informação geométrica, ele não é uma informação de texto, mas é uma informação geométrica, olha o que ele retorna aqui para mim. Eu vou abrir aqui meu ResultSet. Eu venho aqui na minha aba Spatial Results, ele vai mostrar para mim aqueles pontos que foram criados. Então eu tenho aqui o ponto do código 1, que é São Paulo, e tem aqui o código 2, que é Rio de Janeiro, tá? Criei grosseiramente só para mostrar para vocês como que a gente conseguiria trazer informações dessa daí, por exemplo, pro nosso mapa, tá? Pro nosso resultado. Esse aqui é um outro select que eu estou fazendo aqui, que ele mostra para mim algumas intersecções. Então, olha o que ele está fazendo aqui. Eu mando ele trazer o nome da rua e o nome do estado, tá? Quando o campo geométrico da minha rua tiver alguma intersecção com o meu campo geométrico. Pô, como assim? Eu não entendi. É o seguinte, lembra que eu posso passar parâmetros para determinados métodos e funções do meu data type geométrico? Então, olha o que eu estou fazendo aqui. Eu estou chamando meu data type geométrico de rua. Então, aquelas duas ruas que eu criei, São Paulo Rio e Rio Minas, eu estou chamando esse campo e estou falando, ó, procura o que tiver intersecção com algum estado. Então, está passando aqui o meu dado geométrico de estado. O que isso significa? Qualquer rua que eu tiver encostando, tiver algum ponto que está encostando em algum estado, ele vai mostrar. Então, como ele está mostrando só aqui, ó, o nome da rua e o nome do estado, eu faço essa busca. Aqui no meu ResultSet mostra o nome da rua, Rio Minas, tocando o estado só do Rio de Janeiro. E aqui eu mostro São Paulo Rio tocando São Paulo e São Paulo Rio tocando Rio de Janeiro. Ele não mostra, por exemplo, a Rio Minas tocando São Paulo, porque ela não encosta em São Paulo. Se a gente fizer a busca, ele não encosta, uma rua não encosta na outra. Então, isso é interessante mostrar, porque a gente não teria esse problema de trabalhar com esses campos, tá ok? Bom, agora que eu vi o horário, já passou 20 minutos da minha apresentação, eu estou na primeira demo ainda. Eu vou passar um pouquinho mais rápido aqui para as outras, só para a gente poder visualizar de fato como funciona isso aqui dentro do Reporting Service, tá ok? O segundo exemplo que eu queria mostrar para vocês aqui, utilizando também o TempDB, eu vou criar aqui uma árvore de Natal
Mas o que eu queria mostrar aqui era o seguinte: a utilização de alguns pontos, alguns, na verdade, alguns tipos de dados geométricos que eu tenho dentro do meu campo geométrico, tá? Do meu data type geometry. O que isso aqui permite? Eu vou criar uma árvore. Se vocês olharem aqui, eu vou criar uma árvore com quatro polígonos. Então, eu vou declarar uma árvore com quatro campos do tipo geométrico. Então, são quatro polígonos que eu vou criar. Depois, eu vou criar uma estrela. Vamos fazer aqui só para vocês darem uma olhada, tá? Na verdade, agora deixa eu fazer um select aqui só para vocês verem o que que eu estou fazendo, tá? Select árvore 1. Select árvore 2. Se eu fizer a busca disso aqui, repara o que ele trouxe para mim, ó. Ele trouxe aqui dois polígonos, tá vendo? Dois triângulos. Ele tem o árvore 1 em cima e o árvore 2 embaixo. Se eu fizer o contrário, se eu fizer a primeira busca no árvore 2 e depois a busca no árvore 1, ele. Opa! Ele obedece à ordem que eu estou fazendo a busca. Nesse caso aqui não deu para vocês verem a diferença, mas ele tem a diferença com relação ao tamanho, tá? Relação ao tamanho e relação à posição que ele está sobreposto. Aqui não mostra porque ele está com esse. O desenho daqui ele mostra com uma certa transparência, então não dá para ver direito. Mas acreditem, se eu tivesse aqui um item que ficasse da mesma cor que o item de baixo, ele seria sobreposto e estaria escondido. Então, a ordem que vocês printam a informação dentro do SQL Server, ele respeita essa ordem e segue essa ordem, tá? O que que eu quero mostrar para vocês aqui? Aqui eu estou utilizando uns itens de polígono, estou utilizando uns itens de point. Por que que eu estou utilizando point? Porque eu vou fazer algumas bolas na minha árvore para vocês poderem enxergar e ver como funciona isso daí. Esse point, na verdade, nada mais é que eu falo. Qual que é o ponto inicial que ele vai ter, qual que é a largura do raio e se ele vai ser preenchido ou não. É basicamente isso aqui que eu coloco para ele, tá? Então, na verdade, tem aqui a largura, desculpa, a posição de x e y e a largura que ele vai ter o raio dele. Então, isso daí a gente vai conseguir criar o nosso polígono. Bom. Então, eu vou criar aqui. Já tenho toda a minha estrutura da árvore criada. Faço os unions aqui embaixo. Então, tá vendo? Ó? Faço a junção desses caras. Junto o meu. Faço uma união aqui dos itens. Ah, legal, quer ver? Aqui eu estou utilizando uma função chamada stUnion. O que que esse cara faz? Ele vai juntar dois polígonos. Então, lembra que aqui, nesse meu result set, eu tenho dois polígonos diferentes? Ele está tendo um triângulo de cima e um triângulo de baixo? Olha o que eu vou fazer agora. Eu vou pegar esse cara aqui e vou lá para cima de novo. Selecionar ele aqui. Olha que agora o resultado dele trouxe um único polígono. Por quê? Porque ele juntou dois polígonos. Olha como ficou o layout. Esse layout agora, o que ele fez? Ele catou um polígono, fez como se fosse um merge no polígono seguinte. Então ele juntou esses dois polígonos e transformou eles num só. Tá? Por que que eu estou fazendo isso daí? Justamente para montar o corpo da árvore. Então, se a gente fizesse a busca nisso daqui, a gente teria essa árvore montada. Então tenho aqui a questão da minha árvore, tenho todas as bolas que eu criei para montar o meu polígono. Tem aqui embaixo a criação de uma estrela, faço a busca nela e faço a busca no caule. Se eu rodar isso daqui, ele traz para mim aqui 17 consultas, que é o que ele fez, e olha o result set. Tá? Fez aqui, trouxe os polígonos, trouxe as intersecções, colocando bolinhas na minha árvore. Tá, isso aqui não é muito útil para a gente trabalhar com um projeto empresarial. Concordo.
A gente não vai colocar uma árvore num relatório, a gente não vai fazer um select para trazer uma árvore. Mas o que é interessante a gente mostrar nesse exemplo é que a gente consegue trabalhar com alguns tipos de dados geométricos diferentes, como por exemplo o polígono e o point, que seria esse círculo que a gente criou, e que a gente consegue utilizar alguns métodos para juntar esses polígonos. Então foi aquele método que eu usei do Union, ele foi lá e juntou os dois polígonos. Isso é bem interessante para a gente poder trabalhar com eles, tá? O terceiro exemplo que eu quero mostrar aqui para vocês é um pouco mais interessante, porque daqui o que que eu faço? Eu tenho duas tabelas, que aqui eu tenho minha tabela de estados, vocês olharem aqui. Eu tenho aqui minha tabela de estados, com 27 estados. Eu tenho minha tabela de municípios. Então, minha tabela de municípios aqui com 5.000 e alguns 5.512 municípios. O que eu vou fazer aqui nesse exemplo aqui é criar ou fazer uma busca no qual ele vai me retornar todos os estados da região sudeste, tá? Que é o que eu estou procurando lá, e eu quero que mostre para mim todas as cidades, todos os municípios da micro-região chamada Mogi das Cruzes. Por que eu quero mostrar isso para vocês? Aqui é como é o polígono de verdade, tá? Se vocês olharem, repara como é aqui, ó, São Paulo e Rio de Janeiro, e olha como eu criei aqui no meu primeiro exemplo, como eu fiz o meu São Paulo e Rio de Janeiro. Repare que é igualzinho, né? Repare que dá para a gente reconhecer bem facilmente que estado que é que eu estou falando. Bom, reparem que aqui eu fiz a busca do meu das minhas informações relacionadas aos estados do Brasil e depois eu fiz uma busca relacionada às cidades que eu tenho aqui na região de Mogi das Cruzes. Bom, por que eu quero mostrar isso para vocês? Vocês estão vendo que tem informação printada aqui, ó. Primeiro as cidades Primeiro, na verdade, os estados, depois as cidades. Olha essa cidadezinha aqui, ó. Essa cidadezinha que está em verde meio água aqui. É a cidade de Poá, é a cidade onde eu nasci e fui criado. Eu passei minha vida inteira lá, só agora depois que eu casei que eu vim para São Paulo. Mas é uma cidadezinha pequena, tem coisa de 150 mil habitantes. O que eu queria mostrar para vocês é, a gente consegue plotar isso daqui aqui. Deixa eu mudar. Não, não vou fazer nada aqui. Deixa do jeito que está aqui, eu vou passar para os exemplos direto lá do SQL Server, do Reporting Service, e depois a gente volta a tirar alguma dúvida daqui. Bom, beleza. O que eu queria mostrar para vocês aqui é nesse momento era essas possibilidades que a gente tem para trabalhar com os dados geográficos, dados geométricos, tá? Só para vocês terem uma ideia, deixa eu colocar aqui no estado de São Paulo, só para vocês verem a quantidade de pontos que tem nesse cara. Olha aqui São Paulo. Eu vou salvar isso daqui no arquivo texto, só para a gente ver o tamanho que fica. Para vocês terem uma ideia. Ó. Exibir. Barra de status. Cadê a barra de status que não quer exibir aqui? Bom. Deixa eu salvar só para mostrar o tamanho que fica esse cara aqui. São Paulo.txt. Deixa eu ver aqui no meu desktop agora. Olha, ele tem 31,1K de informação. Isso aqui só para devolver, para montar esse multipolígono de São Paulo, tá? Então, só para vocês terem ideia de quanto de informação tem para montar esse polígono aqui, o quanto de informação que é retornado dentro do SQL Server. E vocês veem que é retornado bem rápido. Eu estou retornando muita informação para uma informação só ser lida e está retornando super rápido, tá? Bom, deixa eu voltar para o meu slide. Tá, vocês estão vendo o meu slide de novo aí? Pois
Tô chegando já, já. Tá, legal. Bom, legal. Vamos mudar aqui. Tá fácil pra acompanhar daí, gente? Tá tendo algum tipo de problema? Tá tranquilo? Alguma dúvida que esteja surgindo daí? Bom, se ninguém se pronunciou, vou continuar aqui. Bom, a gente tem três formas de trabalhar com dados espaciais dentro do SQL Server e do Reporting Service, tá? A primeira delas é trabalhar com o Spatial Query, que é exatamente o que a gente estava mostrando ali agora, utilizando o mapa ali de Mogi das Cruzes e dentro de São Paulo, que estava dentro da região sudeste. Ah, só uma coisa, gente. A Mogi das Cruzes é com G, tá? Eu não sei por que no site do IBGE, onde a gente baixa essas coisas, o Mogi das Cruzes está com J. E alguns GPS, inclusive, Mogi das Cruzes só consegue achar com J. Mas a cidade é com G. A região toda ali é com G. Então, se vocês forem procurar algum dia aí, o comum mesmo se encontrar ela com G, mas pelo IBGE ela é com J. Bom, vai entender esses caras. Mas enfim. Só para constar para vocês aí. Então, assim, dentro do meu SQL Server Reporting Services, eu consigo trabalhar, consigo puxar informação, fazendo uma busca dentro do meu banco de dados e juntando essas informações com dados relacionais. Por exemplo, eu quero trazer o mapa do Brasil e quero colocar um monte de PIN onde eu tenho loja da minha empresa. Por exemplo, eu tenho uma loja de calçados. Eu quero colocar um alfinetinho, quero colocar um íconezinho em cima desse mapa, mostrando que naquele pontinho ali eu tenho uma cidade. Eu posso fazer isso, eu posso juntar essas informações. Esses exemplos que eu vou mostrar aqui hoje não vai até o ponto de colocar uma informação relacionada com essa informação relacional do meu banco de dados. Eu vou simplesmente mostrar os mapas, mostrar como a gente coloca o mapa e o que dá para a gente trazer informação. Mas se vocês quiserem, a gente pode até montar uma outra apresentação mais para frente para mostrar exatamente isso daí, mostrar esse ponto onde a gente consegue juntar a informação, mostrar o mapa, mostrar um PIN, mostrar ali um alfinetinho com um certo ícone, e dentro desse ícone a gente colocar N informações lá dentro. Tá? Bom, enfim. Isso a gente pode fazer mais pra frente. Quem quiser, manda e-mail, a gente monta uma outra sessão para mostrar isso daí. Dentro do Spatial Query, eu posso ir lá, faço uma busca no meu SQL Server relacional e trago informação. Simples assim, igual a gente fez ali dentro do mapa de Mogi das Cruzes. Tá? Uma outra coisa. Eu posso depois, se eu quiser, eu faço um link do meu mapa aqui apontando para um site, apontando para um outro mapa, apontando para um relatório, apontando para um programa. Eu posso escolher uma ação que eu quero que seja realizada quando eu clicar em algum certo ponto no meu mapa. Isso daí já fazer fica super rápido e é bem tranquilo de fazer. Segunda forma que a gente tem para trabalhar com mapas é trabalhar com ESRI Shapefile. ESRI é Environmental System, o Research Institute, que é o Instituto de Pesquisa de Sistemas do Meio Ambiente. É um grupo de pesquisa, uma área de pesquisa no qual eles focam para trabalhar com esses shapes. Eles fazem as formas de se trabalhar com o SQL Server e cria ali possibilidades de a gente trabalhar, cria um monte de normas para a gente seguir para poder trabalhar com isso daí de forma correta. Depois tem o link onde vocês podem baixar o manual para trabalhar com isso daqui. É bem interessante. Quem trabalha com geoprocessamento tem bastante embasamento para você seguir para poder trabalhar direito, fazer bem o seu serviço. Então é bem legal a gente seguir essas informações que tem dentro do ESRI, Shapefile, o White Paper que está publicado. Para a gente trabalhar com esses shapefiles, eu preciso de apenas três arquivos do meu programa, tá? É o ponto .shp, o ponto .dbf e o ponto .shx. O shp, ele é um mapa composto já com as suas sub-regiões, ele é composto, por exemplo, se eu tiver só um shape,
Ele é um único shape. Se eu tiver ali, por exemplo, igual que esse da Espanha, que tem uma porção de shapes, eu tenho vários shapes que são interligados entre eles e estão indexados, tá? O ponto DBF é uma tabela do banco de dados. Eu consigo abrir isso daqui e alterar alguma informação dentro dela para vincular alguma outra informação que eu queira. Esse DBF aqui ele é vinculado com os pontos de referência geoespaciais que eu tenho dentro do meu arquivo SHP, certo? E por fim, o último arquivo que eu preciso ter para trabalhar com esse cara aqui é o SHX. Eu simplesmente ligo os pontos entre o DBF, que é essa minha tabelinha de banco de dados, e o shape, que são realmente as formas que eu tenho para trabalhar. Então esse cara ele faz o link entre esses dois arquivos. A última forma que a gente tem de trabalhar é o MapGallery. Esse MapGallery ele já traz uma porção de mapas dentro do meu reporting services. Os mapas que vêm para ele por padrão são só os mapas dos Estados Unidos. Só que a gente desenvolveu um projeto que inclusive está gratuito lá no Codeplex. Vocês podem ir lá e baixar mapa do mundo inteiro, já tem lá disponível. O pessoal monta o mapa, põe lá e fica disponível para todo mundo baixar. E depois a gente chega e coloca aqui dentro do MapGallery e boa, ele funciona direitinho. Depois, se vocês quiserem, eu vou mostrar o link para vocês, fica muito fácil de se trabalhar. Tá? A gente vai passar exemplo por exemplo desses caras aqui e vamos seguir a vida. Esses exemplos aqui do SQL Server, que são as funções prontas do SQL Server, essas diversas formas de juntas e os mapas, eu já mostrei para vocês aquelas três demos lá do estado, São Paulo, Rio de Janeiro e da rua, que tem também da árvore de Natal e a de mapa que é de Mogi das Cruzes. Eu vou passar aqui então agora só essas outras demos que faltam, que é do Spatial Query, do ESRI Shapefile e do MapGallery, certo? Então, deixa eu só ver aqui. Tá, beleza. Eu vou compartilhar com vocês de novo aqui então meu monitor. Quando aparecer para vocês, vocês me avisam, por favor? Felipe, Fabiano, tá vendo já meu desktop? Tá carregando já. Então, tá carregado. Tá carregado? Beleza. Bom, o que eu fiz aqui? Eu abri o meu o Visual Studio, na verdade o Business Intelligence Visual Studio, tá? Também conhecido como BIDS. Eu vim aqui abrir esse cara e vi no meu template aqui de Business Intelligence, meus projetos de Business Intelligence. Essa ferramenta do Visual Studio, ela é instalada junto com o SQL Server, tá? E na hora da instalação você escolhe se você quer um pacote de BI ou não. Se você quiser, você vem aqui e simplesmente instala essa ferramenta e vai poder utilizar. Eu vou criar aqui então agora um projeto do tipo Report Server. Eu vou chamar esse cara aqui só de Key Virtual Conference, eu vou dar OK. Ele vai criar para mim umas pastas de sistemas aqui, Share Data Source, Share Data Sets e Report. Eu não vou passar o que são essas tabelas, essas pastas aqui, que eu já publiquei no meu blog vários posts lá falando sobre essas pastas. Então, se alguém quiser, depois me manda um e-mail, me manda um tweet que eu passo o link desse post para vocês, vocês dão uma lida lá. Tá bem tranquilo para entendimento, tá? O que eu vou fazer aqui vai ser o seguinte, vou criar três relatórios dentro do meu report aqui, para a gente poder trabalhar com as formas de mapa que a gente tem aqui. Vou criar um Spatial Query. Vou criar aqui deixa eu fechar esse cara para não me atrapalhar. Vou criar um novo aqui chamado ESRI. Beleza, fechar esse cara. Vou criar um terceiro mapa aqui, um terceiro relatório aqui do MapGallery. Beleza. Tem esses três mapas aqui criados, esses três relatórios criados. Spatial Query, ESRI e MapGallery. Tá?
Vou abrir aqui esse SQL Query. Repare que é um relatório vazio, um relatório que a gente está acostumado a trabalhar, já não tem nenhum tipo de problema. Vou vir aqui, vou arrastar o mapa para cá. Onde que está esse mapa? Esse mapa está aqui na minha toolbox. Eu venho na minha toolbox, simplesmente isso aqui. Vejo o item de mapa, seleciono ele, clico, arrasto e solto. Ele já vai abrir para mim o wizard de como que a gente cria, como que a gente faz para trabalhar com o mapa e mostra as três opções. SQL Server Spatial Query, ESRI Shapefile e o MapGallery, tá? Esse primeiro exemplo que a gente vai montar aqui vai ser do Spatial Query. Vou selecionar esse cara e vou dar um Next. Aqui ele me pergunta se eu quero escolher um dataset, como que eu vou fazer isso daí. Então, eu vou configurar esse meu relatório aqui para conectar numa base do SQL Server e me trazer a informação que eu quero consultar de lá. Vou ver aqui, adicionar um novo dado, adicionar uma nova conexão aqui. Vou chamar esse cara de Data Source SQL 2008. Oi! Ok. Mais devagar na demonstração, só por causa do lag. Tá. Vou voltar aqui pro comecinho, então. Eu vou mais tranquilo aqui. Bom, vou clicar aqui na minha toolbox. Eu vou arrastar o item de mapa para dentro do meu relatório. Ele vai aparecer as opções para mim, tá? Essa última opção que a gente tem de montar um mapa dentro do meu relatório é o SQL Server Spatial Query. O que eu vou fazer aqui vai ser o seguinte: vou selecionar esse item, SQL Server Spatial Query, e vou avançar para a próxima tela. Nessa hora que a gente avança para a próxima tela, eu posso escolher um dataset que já tenha informações para esse relatório, ou posso criar um novo. O que eu vou fazer então? Eu vou criar um novo dataset aqui. O dataset vai ser uma conexão com o meu banco de dados e vai me trazer informação, certo? Então, eu vou avançar. Como eu não tenho nenhuma conexão criada, eu vou criar uma nova conexão. Para criar a nova conexão aqui, é só seguir o wizard que está aparecendo. A gente vai clicar no New Connection, vai dar um nome para essa conexão. Então, aqui, ó, Database SQL 2008. Poderia dar o nome que vocês quisessem, tá? Vocês escolhem o nome que vai dar por aqui, não tem problema nenhum. O tipo de dado, o tipo de conexão que a gente vai utilizar, pode ser uma conexão da SQL Server, uma da SQL Azure, uma do PDW, posso escolher Oracle, posso escolher o NetWeaver, que é a parte de BI do SAP. Poderia ter N origem de dados, tá? Então, eu vou deixar aqui a SQL Server, vou selecionar o meu servidor, vou seguir o wizard, é bem interativo, vocês não vão ter problema nenhum se vocês estiverem seguindo isso daqui, tá? Vou conectar aqui, vou mandar ele conectar na minha base de mapas. Vou testar minha conexão aqui, funcionou, beleza. Vou dar um OK aqui. Eu vou vir para um lugar que ele me permite aqui fazer o query design. Eu poderia vir aqui e começar a puxar, eu quero consultar tal coluna, puxa tal tabela, junta com essa outra tabela aqui, faz isso, faz aquilo outro. O que eu vou fazer aqui vai ser o seguinte, eu vou vir aqui nessa opção que eu tenho para digitar o meu SQL, a minha query. Vou colocar aqui, select asterisco from db, opa, db, opa, está acontecendo aqui, que beleza, hein, está voltando sozinho, deixa eu abrir meu management studio aqui, foi mais fácil, então eu vou fazer o seguinte, vou selecionar aqui, isso aqui, aí ele não vai me dar dor de cabeça. Vou colar aqui, eu vou dar um next. Olha o que ele fez, ele me trouxe aquela informação que eu mandei buscar, eu mandei ele lá e trazer. Select asterisco from TBL estados. Ele veio e me trouxe a informação aqui dos estados que eu estou buscando dentro do meu banco de dados, de acordo com a query que eu criei. É uma query simples? É uma query super tranquila para ser feita. Então, eu posso vir aqui e montar essa query. Aqui do lado esquerdo, eu tenho um item para dar zoom no mapa. Então, se eu clico mais aqui, ele dá zoom, ele vai entrando no mapa. Se eu clico no menos, ele vai ficando mais longe do mapa.
Vou deixar aqui o mapa do tamanho do Brasil para o máximo possível, beleza? Um item interessante. Eu posso clicar nesse item aqui, ó, Add a Bing Map Layer. Ele vai já automaticamente colocar uma camada do Bing por baixo do meu mapa. Eu posso escolher qual que é a forma de visualização do Bing que eu quero ter. Pode ser a de rodovia, pode ser uma visão aérea. Então, essa visão aérea é uma visão já fotografada do satélite. Posso ter esse tipo de visualização aqui. E ele fica totalmente integrado com o meu Bing. O que eu preciso fazer para integrar o Bing aqui no mapa? Só isso. Você clica aqui nesse item e tem uma conexão com a internet. Simples assim, você consegue seguir tendo essas integrações. Ok? Vou avançar o meu item. E aqui entra a parte interessante de se trabalhar com mapas dentro do Reporting Service. Eu posso escolher esse primeiro item que já vem selecionado, que é o Basic Map. Ele me permite simplesmente plotar o mapa. Eu não vou precisar me preocupar em fazer nenhuma consulta, mostrar nenhuma informação analítica, nenhuma informação relacional nesse mapa. É simplesmente eu mostrar o mapa para quem precisar ver o mapa, tá? Esse segundo item, que é o Color Analytical Map, ele permite que a gente consiga criar um mapa e colocar algumas informações relacionadas a esse mapa, seja as informações analíticas, seja relacional, seja uma informação de BI, seja do que for, eu coloco ela aqui no mapa e eu separo por cor cada uma das informações que eu estou mostrando. Então, por exemplo, eu quero criar um range que vai de vendas de R$50 até R$5.000. Então, se esse range, eu quero que ele seja de uma cor. Se tiver do 5.001 até o 10.000, eu quero que seja de outra cor. Do 10.001 até o 15.000, de uma terceira cor. Eu consigo definir essas informações para ele colocar no mapa. Aí, quando ele fizer a plotagem do mapa, relacionado com as informações que estão no meu banco de dados, ele vai analisar aquela informação e vai falar, esse ponto do mapa aqui, ele está no primeiro range, que está de 0 a 5.000. Então, eu vou pintar ele dessa cor. Esse outro item aqui está no terceiro range, que é de 10.001 até 15.000. Então, eu pinto nessa outra cor aqui. Ele consegue fazer essa análise e pintar o mapa baseado em uma legenda de informação. Tá? A terceira forma que a gente teria aqui de plotar o mapa seria o misto das duas de cima. Então, eu posso ter um mapa relacionado a alguma coisa. Então, vou lá, por exemplo, ponho o mapa daqui no Brasil ou daqui da região sudeste. E eu quero que coloque bolinhas, quero que coloque triangulinhos, quero que coloque quadradinhos, de acordo com uma certa informação que eu tenho do meu banco. Então, eu pego essa informação, vou lá, ploto e sigo a vida. Ele vai mostrar o mapa, vai mostrar um quadradinho maior se a venda for maior, vai mostrar um quadradinho menor se a venda for menor. Isso tudo parametrizado, isso tudo de uma forma que a gente consiga analisar a nossa informação, tá? O que eu vou fazer aqui vai ser só o mapa básico, só para a gente ver e seguir a vida. Quando eu avanço o item dessa escolha do tipo de mapa que eu vou projetar, ele me permite algumas coisas. A primeira coisa que ele me permite aqui é o tema do mapa. Se eu vou deixar o mapa genérico, se eu quero deixar ele corporativo, então ele dá uma modificada ali na forma de plotar o mapa. Eu posso deixar ele, por exemplo, com a corzinha oceano. Vou deixar o forest aqui, que ele fica um pouquinho mais verde. Para não ter nenhum tipo de problemas aí com relação a nada do que vocês imaginem, eu vou deixar genérico, que é o que vem para o padrão, tá? Para ninguém falar, pô, ele deixou verde, ele é palmeirense. Ah, não, ele deixou vermelho, ele é torcedor do Inter. Não, para não ter nenhum problema, eu vou deixar aí o genérico e boa. Vamos seguir a vida nessa linha. Esse item aqui, o Single Color Map, se eu deixar ele marcado, ele deixa todo o mapa que eu estou buscando nesse layer, ele deixa numa cor única, ele deixa uma cor single, uma cor específica para o mapa inteiro. Se eu desmarcar essa caixinha, cada uma dos shapes que ele encontrou, cada um dos polígonos que ele encontrou dentro do banco de dados, ele pinta de uma cor. Então, isso daqui eu consigo
escolher a forma que eu quero trabalhar e sigo a vida. Outra coisa interessante, display label. Eu posso vir aqui e escolher alguma coisa para ele mostrar no meu mapa. Então, nesse caso aqui está dando, por algum motivo está dando crash na hora de mostrar a informação ali. Mas acreditem, ele vem aqui e mostra a legenda certa ali no mapa. Depois a gente, no próximo mapa, eu clico de novo para a gente ver se ele vai plotar direitinho. Bom, beleza, segui aqui. Vou dar um finish, ele vai montar o mapa para mim dentro do meu reporting service. Se eu publicar esse relatório aqui, quando vocês forem ler informação, vocês vão ver essa informação aqui gerada. Vocês vão ver essa informação aqui plotada dentro do seu mapa, tá? Só uma coisa rápida. Eu vou salvar esse cara aqui, beleza? Vamos seguir a vida, depois a gente monta outro relatório aqui. Para mostrar a gente trazendo informação, indo para um... montando alguma ação em cima do relatório, tá? Bom, vou botar o segundo exemplo aqui agora, que é em cima do ESRI, que é aquele padrão do Instituto de Pesquisa de Sistemas do Meio Ambiente. Vou aqui abrir meu relatório. Vou vir aqui da mesma forma, estou com o relatório em branco, vou puxar o mapa para cá. Vou puxar o mapa para cá, vou escolher a segunda opção, que é essa do ESRI Shapefile, e vou escolher o diretório que está o meu mapa. Então vou lá, vou buscar a minha informação do mapa aqui. Para isso eu vou dar um browse. Vou dar um browse aqui, vou selecionar o meu diretório. Beleza. Eu venho aqui, estou aqui com o meu mapa do Brasil, br.shp. Posso abrir esse cara. Ele já vai trazer para mim um preview do mapa que eu quero ler. Ele já está lendo esse shape, está falando, ó, o desenvolvedor, isso que você está mostrando aqui para mim é esse mapa. É isso mesmo que você quer trabalhar? É esse mapa que você quer seguir? Beleza, se for, é só dar um next e seguir a vida. Aí aqui começa a ter aquelas mesmas coisas que a gente viu no outro mapa, que é... se eu quero integrar com o Bing, se eu não quero, qual que é o tamanho dele, qual que é a resolução e blá blá blá. Por aí vai. A gente já viu isso daí tudo no mapa, na query anterior, não vou passar aqui de novo, tá? Vou seguir a vida aqui. Ah, tá vendo? Aqui eu coloquei para ele mostrar a legenda, ele tá mostrando certinho, ó. Tem algumas legendas aqui, São Paulo, Paraná, Minas, Mato Grosso. Se eu for dando zoom no mapa aqui, ele vai mostrar as outras legendas para mim também, tá? Só dar um finish aqui. Ó. Vocês conseguem ver que eu consigo selecionar uma parte do um certo mapa aqui, um certo shape dentro do meu relatório? Ó, tá selecionado o shape de São Paulo. Posso vir aqui e selecionar o shape do Distrito Federal. Posso vir aqui e selecionar o shape do Rio de Janeiro, tá? O que eu vou fazer? Vou selecionar o shape aqui de São Paulo, vou clicar com o botão direito, vou vir em mapa, vou vir em propriedades do mapa. Quando eu venho aqui dentro de propriedades do mapa, ele me abre uma porção de opções do que eu posso fazer com esse item do mapa que eu estou selecionando, tá? Vou vir aqui no meu último item, que é Action, eu posso vir aqui, ó, abrir um novo relatório, então posso vir aqui e especificar um relatório que eu quero abrir. Então, por exemplo, se eu clicar em São Paulo, quando eu tiver com aquele relatório aberto, o que ele faz? Ele vem e me abre um outro relatório. Aqui ele está mostrando os relatórios que a gente tem no SQL Server. Posso vir aqui e selecionar um marcador de página. Então, por exemplo, se eu tenho um relatório com 700 páginas, eu quero que ele vá para uma página específica, eu posso vir aqui e selecionar. Ou então eu posso mandar ele abrir uma URL. Eu vou colocar aqui a URL da Solid, só para a gente ver esse cara abrindo, tá? Beleza, vou salvar aqui, vou só configurar aqui para ele iniciar o item com esse relatório, eu vou dar um play. Ele está agora renderizando para mim aqui, renderizou meu mapa, tá? Quando eu estou com o mapa renderizado aqui, eu posso vir trabalhar no mapa da forma que eu quiser. Vou lá, analiso o meu relatório, vejo
o que eu estou fazendo. E vamos imaginar que aqui em São Paulo eu tenho, por exemplo, eu tenho uma filial da minha empresa aqui. Então, quero clicar aqui em São Paulo e ver o site dessa minha filial. Então, eu venho aqui, clico em São Paulo, ele vai abrir para mim o navegador e vai apontar para aquele site que eu mandei ele apontar. Então, no caso aqui, ele vai abrir o site da Solid. Mas eu poderia, em algum momento, mandei abrir um site, mandei abrir um relatório, mandei abrir alguma coisa. O que ele vai fazer? Ele vai pegar essa informação e vai executar, vai ter uma ação que ele vai rodar e vai abrir isso daí para a gente. Seja um relatório gerencial falando, ó, aqui em São Paulo você teve uma venda muito boa e atingiu o seu objetivo em menos de 7 meses. Ou, olha, aqui está o site das empresas que vendem automóveis perto da filial que você tem. E por aí vai. Você pode escolher diversas formas para se trabalhar com esses arquivos. Eu quero mostrar um negócio legal para vocês, que são os arquivos aqui que a gente tem para trabalhar com o ESRI. Tá? Aqui, aquela pasta que eu puxei os arquivos, é essa pasta aqui. Repara que eu tenho aqueles três arquivos que eu falei para vocês. O arquivo .shp, que são os shapes criados, tá? O ponto .dbf, que é a tabela do sistema que vai ter um monte de informação geoespacial, as referências e blá blá blá. E o ponto .shx, que é a informação no qual ele linka esses outros dois arquivos. Eu vou abrir o Excel, só para vocês darem uma olhada. E vou aqui abrir o arquivo .dbf que a gente tem aqui. Quando eu abro esse arquivo .dbf, olha o que ele mostra para mim aqui. Ele mostra todas as informações que eu tenho para poder trabalhar com esse arquivo. Então, o nome do meu estado, ó, por exemplo, Acre, Alagoas, Amapá, Amazonas, Bahia, e por aí vai. Eu poderia pegar essas informações, alterar a informação dentro do meu arquivo .dbf, e essas informações vão ser refletidas lá no meu relatório, lá no meu mapa. Então, se por algum motivo você precisar alterar alguma coisa, você pode alterar daqui e ela vai ser refletida no seu mapa, tá? Pode ficar tranquilo com relação a isso. Bom, beleza. Mostrei esse cara aqui. Última coisa que eu quero mostrar para vocês: mostrar um mapa com o MapGallery, tá? Estou abrindo agora então aquele último relatório que a gente criou, chamado MapGallery. Vou vir aqui na minha toolbox e vou de novo arrastar o item de mapas para cá. Agora, o item que eu vou utilizar não vai ser mais o SQL Server Spatial Query e não vai ser mais o ESRI Shapefile. Eu vou utilizar o MapGallery. Reparem que o meu MapGallery aqui, ela tem várias opções de mapas. Tá? Se vocês olharem aqui, por padrão, ele só vem o mapa dos Estados Unidos. Vem esses estados separados por país e vem aqui as outras formas de visualização de relatório. Porém, eu fui lá no projeto do MapGallery, baixei um outro mapa, coloquei aqui e funciona. Por exemplo, eu quero trabalhar aqui com o mapa da Espanha, em homenagem à matriz da nossa empresa aqui, em homenagem à Soli lá da Espanha. Vem aqui, seleciono o meu Spain, ele vai mostrar um preview do mapa aqui para mim. Fala, beleza, é esse mapa que você quer trabalhar? É, então tá bom. Ah, não, não é o mapa da Espanha. Eu quero trabalhar com o mapa do Reino Unido. Ah, beleza. Clico aqui, vejo o mapa. É esse aqui? É, esse mapa mesmo. Beleza. Daqui eu vou lá e sigo a vida. O que que eu posso fazer aqui? Mesma coisa que eu fiz anteriormente. Adiciono o Bing, vou lá, mexo no tamanho do mapa, defino qualidade e por aí vai. Vamos deixar aqui um de cada cor, vou finalizar. Vim aqui. E agora eu tenho dentro do meu mapa, dentro do meu relatório, o mapa do Reino Unido. Então aqui eu tenho a Inglaterra, tenho o País de Gales e tenho a Escócia. Então, com base nisso daí, eu posso vir e criar um mapa. Eu posso, na verdade, utilizar um mapa já criado por outra pessoa para trabalhar com o meu banco de dados, trabalhar com os meus relatórios aqui, tá?
Bom, deixa eu só mostrar para vocês aqui agora o Map Gallery, que é esse projeto que a gente criou lá no Codeplex. Então, Map Gallery. Se você entrar, você já vai ver as instruções aqui em inglês e em português, tá? Para vocês acessarem. Esse projeto foi criado pela gente aqui no Brasil. Ele já tem mapas do Brasil separado por estado, mapas do Brasil por região, norte, nordeste, por aí vai. Mapa do México, de Israel, tem o mapa mundi, tem o mapa do Reino Unido, que é esse que eu acabei de mostrar para vocês, o mapa da Europa. Então, assim, por aí vai. Você consegue ter uma porção de mapas, vocês podem entrar aqui nesse site e simplesmente baixar. Vocês vão lá e baixam os mapas que vocês quiserem, tá? Só para vocês terem uma noção de grandeza do que a gente tem aqui. Até hoje, desde quando foi criado esse projeto, já tivemos aqui 16.600 visitas de pessoas para ler o projeto e para entender alguma coisa sobre isso aqui. E 2.200 downloads. Porra, é bastante download de mapa para o pessoal estar utilizando em cima dos seus relatórios. Isso é bem interessante para a gente. Que criou, pra gente que faz isso com carinho para poder compartilhar com vocês essa criação de mapa e utilização de mapa dentro de relatórios, tá? Só para vocês verem onde que a gente coloca esses mapas dentro do Reporting Service, tem uma pasta que tá. Se vocês olharem lá dentro do Map Gallery, ele mostra onde que vocês têm que ir para colocar isso aqui, quer ver? Codeplex.com. Se vocês vierem aqui em adicionar mapas ao Map Gallery, também esse link aqui, ele vai abrir o meu site que mostra onde que você tem que ir para adicionar esse mapa. Então aqui tem as instruções de como você tem que fazer e tudo. E aqui mostra, ó, esse é o caminho que você tem que ir dentro do seu sistema, né, do seu Windows Explorer, para poder colocar esse mapa que você fez o download. Você indo nesse caminho que está aqui mostrando, você simplesmente abre essa pasta aqui, que vai ter por padrão só a pasta dos Estados Unidos. Então o que a gente vem e faz? Cria uma pasta nova qualquer aqui. Por exemplo, posso criar aqui uma pasta chamada Solid Key Virtual Conference. E colocar aqui dentro, por exemplo, três mapas. Coloquei aqui, ó, alguns mapas aqui dentro. Se eu criar um novo relatório aqui e puxar o meu mapa aqui, olha o que tem aqui agora, ó. Solid Key Virtual Conference. E aqueles três mapas que eu puxei aqui para dentro, eles já estão dentro dessa pasta. Isso significa que se eu criar um arquivo lá, vou lá, crio um relatório do tipo mapa e coloco dentro daquela pasta que eu mostrei para vocês, o meu relatório, o meu Map Gallery vai estar alimentado com esse relatório novo. Então, essa é a ideia que a gente tem para compartilhar. E se vocês tiverem mapas, pessoal, compartilhem com a gente, vai lá, entre em contato comigo, que eu coloco como desenvolvedor do projeto, e você faz o upload do seu mapa lá para o Map Gallery. Vai ser uma honra ter o seu mapa colocado lá e compartilhado com o resto do mundo, tá? Isso é bem interessante para a gente poder compartilhar esse conhecimento e ajudar a galera que precisa. Bom, beleza. Vou fechar aqui então o meu Management Studio. Vou voltar para a apresentação aqui para mostrar para vocês aí o que a gente tem de lugares de referência, tá? O Felipe, Fabiano, vocês estão vendo já o slide de novo? Já renderam os dois slides? Positivo. Beleza. Aparecendo já. Tá, legal. A referência que a gente tem para poder trabalhar com várias coisas de SQL e algumas delas de BI e tudo, tem os blogs da SolidKey. A maioria deles é em inglês, tá, gente? Mas a gente está postando bastante coisa também em português lá. Eu posto todas as minhas coisas em português, faço questão de manter a minha língua mãe nas publicações mesmo da companhia.
Então, eu continuo postando as coisas. Quando meu blog voltar ao ar lá da Solid, vai continuar postando as coisas lá em português, tá? Fiquem tranquilos que o meu vai ter português lá. Bom, o meu blog, www.diegonogari.net, é todo em português. Quem quiser acessar lá, fica à vontade. Microsoft.com/BI, ele é um site da Microsoft que fala só sobre Business Intelligence. E eu coloquei esse link aqui porque a gente está falando de Reporting Services, e Reporting Services é uma ferramenta para trabalhar com BI. Ponto. Esse arquivo aqui, ó, esse link aqui, ó, bit.ly/esri_shapefile, é o link para vocês acessarem o white paper que fala sobre esse padrão do Instituto de Pesquisa de Sistemas do Meio Ambiente. Então, você pode acessar esse cara, você vai ter lá, são acho que 40 páginas que ele tem, só sobre como você trabalha com esses arquivos de shapefile, tá? E aqui embaixo, por fim, o site do MapGallery. Então, quem quiser baixar os mapas que já existem lá hoje, é só acessar mapgallery.codeplex.com, vai na parte de downloads, escolhe o mapa que quer baixar e segue a vida. E sejam felizes compartilhando isso daí. Bom, duas coisas que eu queria compartilhar com vocês também é o seguinte. O Advanced Index Planning Execution Plan for SQL Server é um treinamento que o Fabiano está ministrando aqui no Brasil, tá? A gente está com o treinamento agora que vai começar, se não me engano, dia 18. É um treinamento online. Então, você, durante 2 semanas, o período noturno, vai ter um treinamento de Execution Plan. Se vocês gostaram do que o Fabiano mostrou, gostaram das informações que tem para trabalhar com plano de execução, para trabalhar com tuning no índice, para trabalhar com várias formas de ganhar performance em cima do seu banco, é um treinamento que é bom para vocês. Então, vocês entram nesse site lá e pode se cadastrar, é um curso online, vai ser à noite. E é um período de férias, todo mundo vai poder participar, não vai ter problema aí. Não vai ter problema com relação a brigar com horário de faculdade ou algo nesse sentido. Aqui embaixo, SQL Server 2008 End-to-End Business Intelligence Workshop é um treinamento que o Felipe está ministrando aqui no Brasil, tá? A gente vai ter a primeira turma acontecendo agora aqui em São Paulo no começo de agosto. Então, nesse link, ó, bit.ly/bi_2008r2, tem o link desse nosso treinamento. Você pode entrar lá e fazer a inscrição. Porque esse já vai ser um treinamento presencial, um treinamento de 40 horas presencial aqui em São Paulo. Então, fique à vontade para poder entrar lá, se registrar e fazer esse treinamento com a gente, que é bem interessante. Bom, vou abrir aqui os 5 minutinhos para a gente tirar algumas dúvidas sobre dúvidas que alguém tem aí. E depois a gente faz o sorteio, tá? O Fabiano, acho que nada mais justo que o Fabiano. Cadê o Fabiano? O Felipe, o Fabiano foi embora? O Fabiano tem que dar uma saída. Tá. Você vai ter que fazer o sorteio. É, tá. Bom, beleza. Vai me vir aqui fazer o sorteio. Aqui, você tem aquele link que ele mandou lá? Tá fácil para você, hein? Vou ter que dar uma procurada aqui, só um segundo. Ô, Felipe, faz o favor, cara. Organiza essa parte do sorteio enquanto eu vou responder as perguntas aqui, pode ser? Pra gente não postergar muito. Bom, o Luiz Flávio está perguntando se o Advanced é o mesmo seminário que foi feito em São Paulo. É o mesmo seminário, tá? O Marcos está perguntando se os PPTs vão ser disponibilizados no final. Sim, ô Marcos. Depois a gente vai ter a gente vai postar no blog de todo mundo aqui da Solid os endereços para todo mundo baixar PPT, baixar vídeo, baixar as apresentações. Bom, deixa eu ver. Tá. Link para baixar o shapefile e dados do IBGE. Quem quiser, manda e-mail para mim, gente, que eu preciso procurar o link aqui para poder entregar para vocês, mas eu mando, não tem problema nenhum. Esses links são links públicos, tá? Não vai ter problema de vocês baixarem. Deixa eu ver lá pra cima o que tem de pergunta. Né? É possível trabalhar com coordenadas dos mapas reporting services?
Ô Luiz, que tipo de coordenada você está falando? Quando a gente mostrou o mapa integrando com o Bing, essas coordenadas são coordenadas já de GPS, tá? São coordenadas de latitude e longitude, tanto que ele localiza aonde que a gente está mostrando o mapa. Se não tivesse a coordenada de latitude e longitude correta, ele iria plotar o mapa, por exemplo, se eu puxasse o de São Paulo, ele ia plotar em qualquer lugar que ele imaginasse que fosse, porque aquela informação do mapa, ela não é uma informação correta. Mas, como eu estou trabalhando com informação baseada em longitude e latitude, são informações corretas que plotam no lugar certo. Então, você consegue vincular essas informações e não tem problema nenhum. Ela vai vincular certinho, tá? Bom, Eduardo Siqueira, como cruzar a base de CEP com os shapes de IBGE? Ô, Eduardo, o CEP a gente vai ter que. O CEP em si, ele não tem uma informação relacionada à latitude e longitude. O CEP é uma informação, é um zip code, que é uma informação criada aqui no Brasil para a gente trabalhar. Tanto que aqui no Brasil são 8 dígitos do CEP, e nos Estados Unidos, se não me engano, são 5. Então a gente tem que fazer uma tabela depara ou juntar algumas coisas aí para poder fazer essa, para cruzar essas informações. Eu não sei se tem alguma ferramenta que já cria esse vínculo automático, mas se tiver, eu não conheço, tá? Terei que fazer alguma coisa com alguma coisa na mão. Deixa eu ver. Tchatatã. Tá, o Renan está perguntando aqui se esses mapas são para o Reporting Services. O mapa é para o Reporting Services, independente da versão do Visual Studio, tá? Deixa eu ver. Perguntaram se dá para passar. Cadê? Dá para passar parâmetro dinâmico? Dá. Por exemplo, eu tenho outro. Tem um outro mapa, na verdade tem um outro gráfico que eu fiz que ele faz o seguinte: eu tenho um gráfico de barras com relacionado a alguns países, e de acordo com cada um dos países eu mando para um relatório diferente. Então eu mando, ó, o país 1 ele abre tal relatório, o país 2 abre um outro relatório, o país 3 ele abre um terceiro relatório. Então o que que eu faço? Eu vou lá, por esses parâmetros serem dinâmicos, serem tá retornando do banco de dados que eu estou armazenando. Eu mando ele redirecionar para um lugar diferente. Então, é possível sim fazer esse redirecionamento dinâmico. Eu posso definir no banco, falar, ó, clicou aqui, ele vai mandar para essa URL. Essa URL eu defino no banco de dados qual vai ser e manda bala. Ela segue nesse sentido, tá? Deixa eu ver mais. Tantantã. O que mais? Bom, gente, estou procurando lá para cima. Estou vendo se encontro alguma dúvida, mas beleza, não tem mais ninguém falando mais nada. Tem alguém mais dúvida? É possível calcular a distância entre cidades utilizando a coordenada como parâmetro? Sim. A gente consegue, a gente tem alguns cálculos que dá para fazer utilizando o próprio Reporting Services ele é feito com base naqueles métodos e funções que tem dentro do próprio SQL. Eu defino dois pontos de latitude e longitude e mando ele dar a distância entre eles. Eu não lembro agora se retorna em quilômetros ou em milhas, mas ele tem essa possibilidade. Se retornar em milhas e você quiser quilômetros, você divide por 1,6, que é a quantidade de milhas, que, na verdade, quilômetros que tem dentro de uma milha. Tá? Ele está perguntando se será feito mais um treinamento pela web além do Advanced. A gente está fazendo esse Advanced a primeiro, né, do UX Planning. Justamente é para a gente ter uma ideia se vai funcionar ou não a gente fazer esses treinamentos online. Então a gente está fazendo como se fosse um treino para
para ver se vai dar certo, se vai funcionar direitinho, a gente conseguir aplicar um treinamento desse online. E se funcionar, se der tudo certinho, vamos para cima, vamos começar a entregar vários treinamentos online. Porque para a gente é interessante entregar esses treinamentos online, porque a gente consegue atingir um público maior. A gente não precisa necessariamente ter um público aqui em São Paulo, depois de 2 meses ter uma turma, por exemplo, em Curitiba, depois de 2 meses ter uma turma no Ceará. A gente pode fazer uma... A gente vai fazer uma turma e atender a todo mundo no Brasil, entendeu? Então, mas vamos ver, a gente vai testar, ver o que está rolando, ver o que a gente consegue fazer aí para arrumar. Diego, você já viu algo do tipo de conectar que ele serve com a ferramenta vetorial tipo 3D Max ou AutoCAD? Não, Márcio, eu nunca tentei conectar nada disso. Eu nunca mexi, na verdade, com ferramenta vetorial desse nível. Mas eu acho que algumas dessas ferramentas, elas criam um tipo de shape que dá para exportar. Se eu não me engano, tá, o Marcelo, desculpa se eu estiver falando muita groselha aqui, mas eu acho que tem uma das ferramentas que dá para exportar o shape, aí você pega o shape e utiliza dentro do SQL Server. Aí fica com seu critério, você cria o shape da forma que quiser. Você não precisa criar um shape, por exemplo, do tipo o mapa de São Paulo, o mapa do Rio de Janeiro. Você pode lá fazer o shape quadradinho, que seria, por exemplo, a planta da sua casa. Aí você faz esse shape com a planta da sua casa, exporta para o tipo de SHP, para utilizar o ESRI Shapefile, baixa aquele material que eu comentei lá do bit.ly/ESRI_Shapefile, vê as instruções de coordenadas ali e segue a vida. Se for possível exportar para esse cara, segue a vida, vai ser fácil de vincular, de fazer essas conexões. Agora, conectar direto do SQL Server dentro de uma ferramenta dessas aí, eu já não conheço. Eu pedi desculpa para você que eu não conheço. Que mais aqui? Tanto o Luiz Flávio quanto o Marcos Vinícius estão falando que tem como converter o AutoCAD em SHP. Bom, gente, mais alguma dúvida aí que a gente tenha para tirar? Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou sortear para vocês aqui. Tem aquele voucher de $25 da Amazon.com. Eu vou selecionar todo mundo. Deixa eu até fazer o seguinte, para vocês verem que eu não estou pirateando nada aqui. Vou abrir o Notepad. Vou deixar compartilhar com vocês aqui o Notepad. Eu vou selecionar todos os participantes aqui da lista, vou selecionar, vou lá no meu Notepad e vou colar. Deixa eu compartilhar com vocês aqui. Alejandro, thank you for our support today in our presentation. Tomorrow we talk about this thing that happens in our server. Thank you, Alejandro. Have a nice night. Vou vir aqui, vou selecionar todos os participantes aqui. Opa. Selecionar esses caras, copia, vou aqui no Notepad, eu vou colar. Aqui, beleza, hein? Vamos lá de novo, vamos tentar de novo aqui. Ctrl C, vem aqui, Ctrl V. Não tá colando. Vamos tentar dentro do Outlook. Quando a gente fez o teste no Outlook, funcionou. Vamos tentar lá de novo. Legal, hoje não tá colando, que beleza, hein? Tu vai ter que mandar entrar e-mail pra todo mundo ali, botão direito, sendo e-mail, aí tu consegue pegar o e-mail deles por aí, não vai copiar. Então, mas aqui ó, não tem sendo e-mail, tá vendo? Tem sendo todo mundo, tem que ser só os presenters também, não dá pra pegar só os attendees. Ah tá, então vamos lá. Ah, beleza.
Agora tá todo mundo aqui, vamos lá. Selecionar todos os caras aqui. Fechar. Vou abrir de novo o Notepad aqui. Beleza. Olha o trampo que eu tô tendo pra quebrar esses caras aqui, meu. Puta, que falar, viu, meu? Vamos lá. Aí, pessoal, eu juro que fazendo o mínimo pra... Parece, fazendo o máximo pra não gerar nenhum tipo de... insatisfação com vocês. Espera aí. Bom, beleza, tá todo mundo aqui. Vou tirar a gente da Solid. Tá todo mundo aqui. Legal. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tem 30 pessoas aqui online. Vou fazer o seguinte. Vou dar aqui um select range de... E agora é contra isso aqui vezes 30, né? Convert int, isso aqui vezes 30 mais 1, será que é isso? Bom, beleza. Deu o número 18. Vamos lá contar quem que é o 18 aqui da lista. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Marcos. Vamos falar com o Marcos aqui. Marcos. View contact card. Aqui, beleza, não vou conseguir mandar e-mail pro Marcos. Ah, não vou conseguir mandar e-mail pro Marcos. Que beleza. Ô Marcos, fala aí, fala seu e-mail pra mim, cara, por favor. Beleza. Bom, tá marcado aqui. Ô Marcos, eu vou te mandar então um e-mail de como que a gente vai fazer pra te passar esse voucher, tá? E queria agradecer muito a presença de vocês aí no nosso evento. Hoje se encerra aqui, então, o primeiro dia das palestras. A gente vai seguir aí na quinta-feira, tem mais duas palestras. Uma do Felipe, uma do Mark Tabadilo, que vai ser uma palestra em inglês aí pra gente, tá ok? Valeu, gente. Obrigado e boa noite pra vocês. Tchau, tchau.